Já era. Olha lá o avião, tá vendo lá? Mãe. Tô filmando. Como é que chama esse anim... esse... essa ave aqui, Raul? Carão. Carão. Pega. Pega. Que bonito. Elas estão vindo dormir. O que foi? Por que você tá rindo, velho? Hã? Eu tô filmando. Eu tô. Perdão. Isso. Quem disse que esse bicho não voa? Você viu?